Thank you. You are beautiful too. Obrigada. A legea de Kulumaka, ele vai ninguém quer 3.000 rand. Pessoa, espera. Pessoa falar coisa não conhece. Tem que perguntar. Não pode falar. Né? Não pode o teu achilo a handle os teca os tisala. Porque mina unyo show inyama. Mina ni kujela shakule shushu vulavulaka. A Nordina cobra quanto? Meu pagamento, já quando eu aquele samalumuna, então não pode me gelar, não deve um chumo min. Okay, but open your eyes. Here is the Mozambique. Have too much men que não prestam para nada. Ama show, é menina. Sabe lá? Ama show, menina. I told you. Open your eyes. Many guys give you the beer, the food. Falar porcaria. Apenas. Não. Eu estou a dizer. Camina não é namuno com animal, chacu inca chuvuca. Eu não recebo 3.000 rand. 3.000 rand ou quê? Não, ele disse que te paga 3.000 rand. Inca chuvuca peruga le. Ele disse não, ele. Não, você disse que paga 3.000 rand. Então, vocês devem parar de usar a menina. A gente deve, mas você está a tirar o proveito dela. Estás a tirar o proveito dela. Estás a tirar. Você, não é a primeira vez que você faz isso. As meninas, algumas pessoas, basta terem um bocadinho de nome na praça. Ele persegue. A Yola Reis já perseguiu. A Docinha, você já perseguiu. Estás maluca? Já perseguiste. Eu persegui. A Yola é minha amiga para ter informação. A Yola é minha amiga. Você colava muito essas duas, por que já não colas hoje? Por que estás na cola dela? Não, ele, por que está na cola dela hoje? Essa moça, sinceramente. Não é essa moça, não. Vamos ser realistas. Não vamos aldrabar a moça. Não vamos aldrabar. Você é um deles que anda a aldrabar essa moça. Pode falar. Tem que falar. Você é um deles que aldraba essa moça. Pode falar. A mamãe não é baixar de nível. Não tem nada a ver com baixar de nível. Eu também não sou do teu nível, ô cara. Não sou do teu nível. Mas olha, vem pra mim, olha, pra ti como estás ridícula. Já viste como estás ridícula? E você como é que está? Elegante. Não estás a ver? Não estás a ver elegância? Não estás a ver elegância? Levanta, moça. Levanta. Vamos lá, as câmeras vão ver. Levanta só. Sit down. Sit down. Você está a dizer que está a ser aproveitado? A moça está a ser aprovada, não vamos estar você disse que o mito primeiro era colava Yola Reis. O mito colava Yola Reis, colou a Docinha também. Já tiveste uma relação com a Docinha até se calhar. Colou a Docinha, colou a Yola Reis. Agora que vês que com elas há muita poeira na vista, já está a colar a ela. Não pode ser assim. Não pode. Está a ser explorado. Ela em algum momento está a ser explorada. Em algum momento. Não vamos tapar o sol com a peneira. Vamos deixar de dar bebida, deixar de dar comida e não pagar a ela. Eu quero perceber. Você está lá colar, traduzir. Ela está a dizer. Mas alô, local chuvu caminho, não vou na Yorales min. Alô, quando ela me sabe que lá tenta entrar mais. Open your eyes. Ela está a dizer para você ficar esperto. Assim, apenas isso. Não pode falar coisa de não conhece. Tem que perguntar. Achar que o coelho é caíne. Luei, né? Amboni nica 3.000 meticais 3.000 rands. Não é meu manager. Amunu luei. Aparani uma lei. Nita lo Mozambique. Ani uma ngai makaku faka mulata. Ani seni bulekale na vona. Se uteka shati peruga shaya shaku ashina ngqondo. Ata kama televisão na khuluma shinga na ngqondo. Khuluma mshusha ngangana. Ayishona leso. Ushikuma kwini. Fred, eu vou dizer uma coisa. Sebastião, cuidado, você está a fazer acusações aqui. Não, eu não vim aqui para falar de peruca, para ver. Eu vim aqui, eu disse a ela, open your eyes, porque muitas pessoas como esse senhor aqui vão te usar de qualquer maneira, vão te pagar bebida, vão te pagar comida e não vão te dar aquele dinheiro que lhe é merecido. Verdade. Tu mereces muito mais. Não estou a querer acusar a ninguém, mas ele sabe disso. Mas estás a fazer acusações aqui, é um mito. Ele sabe disso. Mas estás a fazer acusações, é um mito aqui. Não estou a acusar, estou a dizer que ele também não pode tirar o proveito dela. Ele é um deles também. Não faz isso, Alcide. Ele é um deles. Não faz isso. O moço é um deles, o moço. Não faz isso. Sabe eu não tenho boca suja, não vou
te responder porque não tenho boca suja. Eu tenho família. Ok. Tenho família para começar. A Iola que tu falaste dela, eu não ando atrás dela, é minha amiga. Agora, a outra que você falou, não somos amigos, tentou ser minha amiga e não fomos amigos. Atenção, eu não ando atrás de ninguém. Tenho postura para não andar atrás de mulher. Mulher tão cheia aqui, na minha cola. Acho que percebes bem. Eu não sou feio, visto bem, cheiro bem. Tá aí a perceber? Não preciso andar atrás de ninguém. Graças a Deus, trabalho, não ando atrás de ninguém, tenho minha vida. Tá aí a perceber? Eu faço dinheiro, eu faço festa, vendo roupa, sou promotor de eventos. A trabalhar, tá aí a perceber? Que promotor de evento continua a trabalhar. Então não fale coisas que tu não sabes. Tu não sabes nada de mim. Colar, para de colar pessoas. Eu não estou aqui para colar ninguém. Eu não estou aqui. Eu que estamos a ver. Tu sabes da minha vida. Você cola ela. Tu sabes da minha vida. Tu colas tanto a ela. Paga-lhe o que lhe é merecido. Já chega. Mamana, ambi vai colar, vai kunzetela, vai Desculpa. Ambi vai Desculpa. Ambi vai usar, vai nica 3 mil. Ambi vai nica 5 mil meticagem. Ué, Chico vava queen, porque a vida lhe é a mina. Chico vava queen. Open. Tá bom, mas ela está a dizer. Está a dizer. Se lhe usam, lhe pagam 5 mil meticais. Onde está a doer? Se o mito está a usar. Mina, a famosa Silene, eu sou não está a doer nada, mas tu tens que perceber ou tens que aprender como é que o mundo de showbiz acontece. Mas é por isso que ela tem um manager. Principalmente. É por isso que ela tem um manager agora. Que manager? Você tem problemas... Não, Mito, vocês têm problemas. Não conheço ela, nunca é a primeira vez. Eu também não conheço ele. Eu também não conheço ele. Parece, porque você está fazendo acusações aqui. Eu não estou a fazer acusações. Está mais do que claro. Então, você conhece ele? Fred, está mais do que... Eu conheço ele por aí, a ver por aí. A ver por aí. Olha lá. Eu tenho teus podres, senhor. Eu tenho teus podres. Diga, meus podres. Não tens nenhum podre meu. Tenho teus podres, só não vou te estender. Estás a mentir. Eu tenho podres deles, só que eu não vou te estender. Estás a mentir. Eu não vou te estender. Até disseram, chega na televisão, não fala dele porque vai querer engajamento. Eu não vou falar de ti. Estás a mentir. Eu sou estás a falar de mim. Se estás a falar de mim. Se estás a falar de mim. Mas eu estou a chamar a consciência dele. Não anda com ele. Ele toda a história. Assim basta ela também não estar no auge. Vais parar de colar a ela. Cola já toda a gente. Tu não sabes da minha vida, não mãe. atraba a ninguém. Leva a moça para as televisões, não sei o que. Nada de shows por bebida e quais são os shows por comida. Bebida que eu fiz? Eu estou a dizer que não faças isso. Não, mas ele nunca levou nenhum show a ela. Quais são? Quais são esses shows de bebida que ele levou? Quais são? Diga lá, quais são? Nunca levou nenhum show porque a ela ela. só esteve num evento meu. Só foi um, né? Este um mesmo. Por quê? Pague-lhe o que é o sabe que é ela veio para o tal show? Sabe por que ela veio para o tal show? Você tem problema com ele? Sabe por que ela veio para o tal show? Problemas, qual é o não tenho problema se ela aceitou isso? Eu teria problemas contigo, por quê? Não sei, eu quero saber. Eu quero saber. Você está apaixonado. Você levou Alcinda. Acho que vai lavar. Você, Alcinda te quer, você... Prefiro morrer do que namorar com ela. Okay. Prefiro morrer, nem que não tenha mais mulher. Eu também prefiro morrer do que andar com um feio como você. Acho que é. Você também você sabe que tá feio. Aí tá já mentindo. Aí tá já mentindo. Tu sabes que já mas tu sabes que estás a me mentir o quê? Essa tua atuária é adaptada aí. Adaptada? Veja bem. Não tem nenhuma parte preta aqui. Eu não quero vídeo bar. Não tem nenhuma parte preta. Mas é assim, aqui na TV. Vocês é que me ajudaram a vir trabalhar. Eu disse, mas Fred, eu liguei para a produção, quero dormir hoje, não vem trabalhar. Pensei a ver lá o programa da comissão. Está a ver a confusão. Alcida, você quer mito? Não, não é possível. Isso é amor, mito. Eu estou a ver a ela está agora. Com ciúmes. Isto está mais para ciúmes. Não é possível. O que é só eu não olhar numa mulher. Quero não me apanha. Depois acho que mito humilhá-la, Luiz. Vamos ir ali. Vamos sair para outra fase da conversa, porque esta conversa está a ficar tendo controle. Muita calúnia, sabe? Essa moça, eu não conheço de algum lugar. Sabe por quê? Porque isso é calúnia, difamação, sabias? Irmão, eu só posso processar por calúnia, difamação, sabias? Tu nem me conheces de algum lugar, estás aqui a falar coisas sem sentido. Porque mesmo falar de ti, sabes, Alcina, às vezes temos que ter cuidado. Tens provas do que estás a falar? Um minuto. Tens de ter cuidado, porque aqui acabaste de meter pessoas que não estão. Exemplo, a Docinha, coitada, não entra neste assunto. Você acabou falando da Iora Reis, que também, coitada da menina, não está aqui. Portanto, você acabou, para além de falar do mito, mencionou o nome das outras pessoas. Ela só te mostrar uma mensagem, eu andar atrás dela. Uma só. São tuas amigas?
uma das pessoas que eu mencionei conversa comigo. Está bem, são tuas quase amigas. todos os dias. São tuas amigas. E sabendo que eu ia me desafio em 24 horas. Se trazeres sabendo- provas de que eu andei atrás dessas pessoas, eu vou te dar 10 mil meticais em 24 horas. Tá bem, dá lá agora Desafio. esses 10 mil meticais aí. Traz as provas. Traz as provas. Traz as provas. Traz as provas. Primeiro porque Mito é casado, é importante saberes disso. Tens de saber, eu tenho esposa, para você andar a falar coisas sem sentido aqui. É muito perigoso isso, porque você agora vai Minha prejudicar. esposa para de andar à noite de qualquer maneira. Eu trabalho à noite. Andar atrás à noite o quê? Eu trabalho à noite. Tem que fazer isso, tem que fazer assim. Eu trabalho à noite, sou cantor, é para andar a que horas? Dá É para lá cantar 10 às 12. mil. Ela vou fazer assim, né? 10 mil meticagem, Nada. peruga, roupa, chinelo. Olhe. Som. Ok, Som. sim. Não é bebida, não é carne. Não, I don't 10 like mil beer. Alcina, 10 mil meticagem. agora, a hora que ele anda, com quem anda, isso te interessa também? Não, tô a brincar, Quando é você assim. diz Não, que é tô a brincar, casado, tô a brincar, ele é deixa de andar. artista. Há de Não, trabalhar como espera, se ele é cantor. espera, Shows do Mito, Mito não começam às é 10 assim, horas. Não, é assim, tá bem. Ok. É normal, eu também sou artista. Eu ando à noite também. Por causa Então uma de pessoa já me trabalho. faltou respeito como tu, moça. É, senhor, é. Agora Nem eu quero entro falar aonde? mais contigo. Eu contigo, se eu nunca falei Vamos contigo. lá cantar, pá. Vamos lá cantar, sai desse assunto. Eu já não quero Eu já falei Eu contigo nunca fui alguma à televisão vez. para debater coisas de Eu barulho. alguma vez já Nunca falei tive contigo, bifes eu. na minha vida. Nem um bife. Não é essa moça que vai chegar na televisão querer me sujar a mim. Não me conhece de algum lugar. que não Nunca me pede viu. desculpa aí? Tá a perceber? Não, Chegar não. aqui a falar Não. blasfêmia sobre mim. Me conhece, dono? Não, Me conhece, dono? Não achas que falhaste? não. Em falar da... Não, o que acontece é que as pessoas, Fred, não Bom, por que gostam. estás a generalizar? As pessoas Olha, nós estamos não a dizer, gostam de ouvir a Alcida, verdade. nós estamos a dizer que há É pessoas... preciso que Sim, ouçam a nós estamos verdade. a negar que O que eu estou a falar? Espera. Tem pessoas que estão a falar muito mal de ti que não estão a vir te bom, dizer. tá bom. E eu tenho essa tamanha coragem de chegar aqui é essas e te das dizer pessoas a se juntam e verdade. criam um grupo. Só Mas aqui que grupo? sozinho. Tá bom. Você e essas pessoas O que que eu estou a juntem, querer dizer criam é um grupo só aqui. tá bom, Vamos deixa- responder deixa- todos. deixa- Produção, horas. Aí ainda tem tempo. 17h25. Então só tenho... Já não tenho tempo para ninguém. Hã? Só tenho 25 minutos. Estamos Clemente. Não tem como... Aquele casal só vai entrar a cantar. Tá bom? Rui e Michel vão entrar só a cantar. E o resto... Eu disse, vocês roubaram o meu tempo de antena. Vê só como estou. Uma hora e quase. Já não consigo, Júlio. O Clemente roubou meu tempo de antena. Pede desculpa. Sai disso, pá. Vai lá, não custa, não vai... É assim, não nós vai, estamos em sim, televisão. Sim, mas pede Se desculpa. lhe falhaste terei um pouco. ofendido, Yeah. eu peço perdão. Ok. A Mornija também, I'm so sorry. Eu não quero Ok? saber. Ok, é contigo. A Norlija não I'm- quer desculpa dela? Não, é com ela, isso aí. Eu não entro em nenhum sítio. Eu te peço perdão Mas, também, Jacinta, se não calma aí, quiser. calma aí. Não, eu estou a pedir perdão, está a dizer eu não quero. Estou a normal, humilhar, estou a É dizer. normal. Se estás a humilhar, então não zanga. assim. É normal você pedir desculpa, ela não aceitar. Ok. Ela está no direito dela de dizer Está que no não quer. direito dela. Exato. Vamos ouvir A o ele seguinte, também ok? está no direito dela e eu lhe peço perdão, mas eu sou aquela mulher verdadeira. Uhum. Esses comentários que eu estou aqui a falar, tantas pessoas estão aí a comentar, já me buzinaram e eu estou a dizer-te de cara. Se quiseres acreditar ou não, epa, isso é contigo. Muita força na tua carreira. Epa, continue a colar ela, tipo, colar tudo, tu é que sabes. Mas pagar aquilo que lhe é merecido. Apenas isso. Pagar o Pararem quê? de darem bebida, pararem de darem comida, pararem de... Então você- Obrigada. Então você... Mito. Eu, Mito, não pede desculpa. Já lhe pedi desculpa. Se ele quiser aceitar, é com ele. Eu já pedi desculpa. O problema é, sei que eu quero falar uma coisa, né? Uma coisa, Ah, no para o português. insultar, Para não é ela para entender. insultar, não é para insultar. Não, para ela entender, né? Moça, é assim, né? Você é famosa, né? Não é? Yes. Muito famosa no Moçambique, não é? Você é cantor, influencer, que é, né? Quando você falar o nome do pessoa aqui, eu não conheço Yolares, exemplo, né? Não pode falar nome de pessoa, não pode falar coisa de pessoa aqui na televisão, porque amanhã, né? Tem grandes pessoas que querem trabalhar contigo. Você tem boa música, né? É assim. Mas você tem boa música. Mas não tem segredo. Você é cantor bem, né? Mas aquela pessoa quer trabalhar contigo. Quando aquela pessoa pensar, você, não, uma rime. A louco vai que tá rimir na bolile. Eu sou assim. Vai que tire na uena. Não, Aquela não, pessoa. ela precisa perceber eu que quero eu terminar. sou assim, é a minha Eu quero realidade. terminar. Deixa ela terminar. Essa aqui, É a minha realidade. Espera lá um Deixa pouco. ela Eu quero terminar. terminar, né? Ok, termina aí. Essa coisa é você
realidade, né? Mina, ninguém conhece isso, né? É verdade, né? Mas essa pessoa, aquela pessoa trabalha contigo, vai estar chava por coisa. Não é bom. Então, Lexia, está com aquele sanzaco. Amito, example, né? Ok, niman cigarrito. Lawyer, né? O quiet, o mielile. Ambianga cantori intamo. Ela vai kuva quiet, vai estar checavona, vai ver camachuen, porque vai mielile. Não pode fazer fome com famoso com nome de pessoa. Não estou bem, não fazer isso. Aqui. Sorry, eu sou comentadora. A minha função como comentadora é comentar pessoas como ela. Sim, pessoas que estão em redes sociais constantemente, cometendo como não. Esta é a minha função. Ser comentadora e comentar as polêmicas semanais que tem agaitado as nossas redes sociais. E eu não consigo, ser a outra pessoa. Eu sou essa pessoa. Vão ter que me desculpar, mas eu sou esse tipo de pessoa. Então, estás livre de ofender, exemplo, mito em direto? Não estou livre de ofender. Por isso que eu disse, eu não estou a fugir, por isso que eu disse assim, se lhe terei ofendido, peço perdão, mas esta é a realidade, eu estou a falar aquilo que está no meu coração. Exato. Senhor, há tantas pessoas que estão a apanhar atenção porque elas guardam com elas, e eu não consigo guardar. Eu falo aquilo que é a minha realidade. Querer dizer que você já queria dizer isso ao mito há longo tempo, quando você diz que não consegue guardar. Sim, estou a controlar o time, não me preocupe, já não tenho tempo, só tenho 20 minutos. O Rui e a Iva só vão fechar, vão cantar música nova, não tem como conversar muito. Portanto, então você está a querer dizer que não é de levar desaforo para casa. Significa que você já queria dizer ao mito isto? Não. Não, pelo que eu vejo em redes sociais redes sociais assim no geral, em blogueiros, e pelo que as pessoas vêm comentando, as pessoas acerca dessa situação dela, acerca da situação dos outros que dizem que estão a aproveitar ela. Mas porém, Alcina, o mito não trabalha com ela há muito tempo, atenção. Então, sabias que tu pode estar a estragar meu business com ela? Sabias? Porque ele está com ela já há uma semana. Estás aqui a falar coisas sem sentido. Estão a trabalhar há uma semana. Não estou com a intenção de trabalho, atrapalhar o seu business. Estás a manchar minha carreira. Estás a manchar minha carreira. Você sabia que eu vinha, por que você aceitou? Você sabia que eu vinha. Eu vim cantar, eu vim confessar de mim. Nem te conheço, eu vim cantar. Eu não te conheço, senhor. Eu vim cantar, não vim ver ele agora. Eu também não te conheço, estou a conhecer aqui. Como é que está a falar de mim se não me conhece? Você é uma pura mesmo. Está a dar no seu próprio fer. Você que é burro. Eu quero cantar. Vamos lá cantar. Não me conhece, está a falar de mim. Não, burro aqui és tu. Não pode me chamar de burra também. Estamos em direto, vamos te ofender aqui. Tem muito telespectador em casa. Estamos em direto. Tudo bem que